Só que eu não vou lavar hoje essas roupas. Aqui já tá uma sombrinha, ó. Mas só o sol tá bem quente, aí eu não tô querendo me mexer pra cá com essa água pra poder eu não gripar, sabe? Eu ia cozinhar feijão, e olha o que aconteceu. Ela tá passando o negócio do pino, sabe, da panela? Não sei, eu acho que eu deixei ela no lugar errado e queimou. E agora, como é que eu vou fazer feijão? É minha hora, já é. Quase 12 horas. Que situação, vou ter que comprar uma panela agora, uma panela quase R$50. Né, Gael? Ó. Entendeu? Aí eu não sei se amanhã eu lavo Bengel de manhã ou a hora pra me lavar a roupa aqui tem que ser de manhã. Fecha, gente. Porque de tarde, uma hora dessa, meu dia tá bem quente, sabe? A água também ficou bem quente. Aí, como eu já falei a vocês, eu tô com essas gripinhas chatas. Aí eu tô evitando. Aí agora eu vou fazer o almoço. Aí aconteceu aquilo na panela, eu tô com medo de fazer feijão. Porque eu já tenho medo de cozinhar feijão sozinho. Eu tenho medo. Eu tenho medo da panela explodir. Aí ainda mais eu sozinho, que eu tô sozinho em casa. Aí, nossa, eu acho que eu vou esperar minha esposa chegar pra me fazer. Dá tempo, eu rapidinho faço. Aí eu acho que eu vou fazer um baião. É. Baião, sabe? Pra quem não sabe, é só arroz, feijão, aí tempera com temperinho, bota creme de leite. Aí fica bem gostosinho, sabe? Bem rápido. Lá no Nordeste a gente come muito. Mas enfim, vou ver se ele chega pra poder eu ir terminar. A parte que eu mais amo aqui em casa é a parte da manhã, porque é a parte que a casa tá mais limpa, sabe? Porque depois que os meninos chegam, pronto. Adeus, limpeza. Aí já terminei, meninas. Ó, já tá tudo limpinho. Tô precisando comprar um organizadorzinho pra cá. Olha o que eu fiz. Isso é garrafa, aí eu cortei. Tá pra poder fazer esse negocinho. Aí tô precisando também só de um... Dessas duas coisas que eu tô precisando. De um organizadorzinho pra talher. E um kit, sabe? E só pra aqui pra cozinha. Aí enxuguei a metade da loucinha. E aqui também, ó. Aqui é meu cantinho do café. Mas só que é um cantinho do café que tá sem as xícaras. E quando eu fui comprar, eu peguei... Esqueci lá na loja. Eu vinha com modo de sacola. Aí comprei isso aqui na Shopee. Aí comprei isso aqui, esse kitzinho lá na loja de R$1.
Aí tá assim, ó, bem bonitinho, organizadozinho. A mesa também deu uma limpadinha. Passei um paninho no chão também, que tava só um pouco sujo. Já organizei também meu banheiro, meninas, ó. Organizei não, limpei, né? Tá bem, ó, bem limpinho, organizadinho. Aí eu gosto de usar esse cheirinho aqui, ó. Eu acho ele bem gostosinho. Meu quarto também, eu gosto de usar ele. Ó, meu quarto já tá bem organizado também. Aí Miguel já tá ali bagunçando, ó. Aí eu tenho esse cheirinho também. Eu amo esse cheirinho, meninas, ó. Todo dia eu levanto ele aqui. Aí sempre quando eu entro no quarto, ele tá bem cheirosinho. Mas eu vou comprar um aromatizador, sabe? Daqueles que sai, que é automático. Aí eu tô querendo comprar. Tô esperando a promoção, porque é R$ 80. Mas eu vou comprar. Aí meu guarda-roupa tá todo virado assim já. Eu tô precisando organizar. Mas enfim, né? I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot. Can't deny it that some days I feel idiotic. Just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. In the darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I... Meninas, aí eu tô aqui agora tomando o meu belo cafezinho. Já fui na rua também, fui no dentista. Botei aparelho. Tá me incomodando muito, tá... Como é que se fala? Coisando muito aqui de lado, sabe? Tá muito ruim. Eu tô com... Como se meu dente aqui de cima tivesse tudo dolorido, sabe? Tá horrível. Aí... Eu tô tentando aguentar, mas ela tava querendo me dar vontade de tá puxando, sabe? Mas é porque, ó, esse meu aqui, ele é bem torto, sabe? Aí eu nunca botei isso, é a primeira vez que eu tô botando, aí por isso que tá incomodando muito, sabe? Mas é um incômodozinho insuportável. Mas enfim, aí eu já fui lá na loja de R$ 1 hoje também. Aí comprei umas coisinhas, vou mostrar aqui a vocês agora. Comprei essas broazinhas, ó, que eu gosto muito. Aí tô aqui tomando meu café, eu ainda não fiz almoço. Ainda vou fazer almoço também. Aí eu vou mostrando aqui um pouquinho a vocês mais, né? Meninas, aí eu passei na loja de R$ 1. Aí comprei essas coisinhas, ó. Comprei essa bichinha que eu tava precisando, foi R$ 5. Comprei essa tábua pra churrasco, ó. Eu achei ela bem boa, foi R$ 32. Mas só que vem esse negócio de pegar a linguiça, vem a faca e vem a tábua também, ó. Essa tábua parece ser bem boa. Eu tinha salvado uma na Shopee pra comprar. Mas só que eu achei essa lá, aí eu achei melhor trazer. Peguei as minhas xícaras, meninas. As mulheres lá, elas são bem legais. Aí elas guardou, foi essas duas aqui, ó. Tá suja de café, mas foi essas duas. Aí elas tinham guardado lá. Eu falei a data que eu tinha esquecido. Aí elas pegaram e me devolveram, ó. Comprei mais essas duas. Aí, enfim, as minhas comprinhas foi essa. Comprei também uma vassoura que eu tava precisando. E comprei um cabo, sabe? Um cabo de cortina. Lá pro quarto que eu tava precisando também. A vassoura foi essa, meninas. Eu achei bem baratinha, ó. Ela foi R$ 100. E o cabo eu acho que foi 5 que eu tava precisando. Desde quando a gente chegou aqui que eu tava sem vassoura, só tava com uma vassourinha velha. Mas enfim, meninas, eu ia gravar um pouquinho do almoço, mas me deu uma preguicinha, sabe? Isso aqui também tá me incomodando muito, ó, dá pra perceber que tá um pouquinho inchado. Aí eu vou encerrar já o vídeo por aqui. Vai ficar um pouquinho curtinho, mas o próximo eu deixo mais longo.
E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de curtir e comentar. Também tô sempre visitando vocês, meninas. Tô sempre no cantinho de vocês. Se eu demorar é porque é muita gente, sabe? Muita gente que vem me visitar. Aí eu sempre quero retribuir, sabe? Eu sempre visito quem me visita, quem tá comentando meus vídeos. Aí é muita gente, demora um pouquinho, né? Mas vocês calma aí, que eu sempre tô passando por aí. Sempre tô visitando vocês. E é isso, obrigado pelo carinho de sempre. Tamo juntos, né? Porque ninguém cresce sozinho. Mas enfim, não esquece de curtir e comentar. Beijos e até o próximo vídeo.